seu registro biométrico no terminal. A presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera-a aprovada e solicita sua subscrição. Esta reunião se destina a apreciar a matéria constante na pauta e a receber, discutir e votar proposições da comissão. Eu queria aqui suspender por alguns minutos para entendimentos e logo a seguir nós vamos prosseguir. O prazo para o recebimento de emendas aos projetos de leis números 1165/2019, que atualiza o Plano Mineiro de Desenvolvimento Integral, PMDI, o 1166/2019, que institui o Plano Plurianual de Ação Governamental, PPAG, para o quadriênio de 2020-2023, e o projeto 1167/2019, que estima as receitas e fixa as despesas do Orçamento Fiscal do Estado de Minas Gerais e do Orçamento de Investimento das Empresas Controladas pelo Estado para o Exercício Financeiro 2020. Nós estamos sempre lendo isso aqui porque não vai ter forma de prorrogar o prazo para as emendas. Passa-se a primeira fase da ordem do dia, que compreende a discussão e votação de pareceres sobre proposições sujeitas à apreciação do plenário. Projeto de lei complementar 10/2019, segundo turno, altera a lei complementar 83, de 28 de janeiro de 2005, que dispõe sobre a estrutura orgânica da Advocacia Geral do Estado e da outras providências, e a lei complementar número 81, de 10 de agosto de 2004, que institui a carreira do Grupo de Atividades Jurídicas do Poder Executivo e da outras providências. O autor é o governador Romeu Zema Neto, e o relator sou eu mesmo, o deputado Eli Tarquino. A seguir, eu vou fazer a leitura do parecer. Antes, nós pedimos 2 ou 3 minutos aqui para verificar realmente o texto, que já foi bastante prolixo, não prolixo, mas é um texto bastante extenso, que para a gente poder sintetizar um pouco esse projeto. Relatório de autoria do governador do Estado, proposto em epígrafe, altera a lei complementar número 83, de 28 de janeiro de 2005, que dispõe sobre a estrutura orgânica da Advocacia Geral do Estado e da outras providências, e a lei complementar número 81, de 10 de agosto de 2004, que institui a carreira do Grupo de Atividade Jurídica do Poder Executivo e da outras providências. A proposta foi examinada na Comissão de Constituição e Justiça, que concluiu pela sua juridicidade, constitucionalidade e legalidade na forma do substitutivo número 1, que apresenta. Pela Comissão de Administração Pública, que opinou pela sua aprovação na forma do substitutivo número 1 e com as emendas números 1 e 2 do substitutivo, e pela Comissão de Fiscalização Financeira e Orçamentária, que opinou pela aprovação da matéria na forma do substitutivo número 1, e da Comissão de Constituição e Justiça, com as emendas número 1 e 2, apresentada pela Comissão de Administração Pública, e com as emendas números 3 e 4, que apresentou. A proposição foi aprovada no plenário, em primeiro turno, na forma do substitutivo número 1, com as emendas número 1 a 4 ao substitutivo, e retorna a este órgão colegiado para dele receber parecer para o segundo turno, conforme dispõe o artigo 189, combinado com o artigo 102, inciso 7º do Regimento Interno. Em observância ao dispositivo, no parágrafo 1º do artigo 189 do mencionado regimento, a redação do vencido integra este parecer. Fundamentação. A proposição que, em epígrafe, tem como objetivo alterar dispositivos das leis complementares 81 de 2004 e número 83 de 2005,
para promover a atualização da estrutura e das prerrogativas da Advocacia Geral do Estado, bem como criar o programa de residência jurídica. Conforme nos manifestamos no primeiro turno, do ponto de vista financeiro e orçamentário, aspecto que compete a esta comissão, analisar, lembramos que conforme a mensagem encaminhada pelo governador e a exposição de motivos do advogado-geral do Estado que acompanha a reestruturação da AGE, permanece sustentada nos pilares de austeridade, eficiência que orientam o governo, tendo em vista que estão acompanhadas pela premissa de redução de despesas na própria instituição e aos demais órgãos e entidades do Estado. Nesse contexto, com base na nota técnica de 2019 do secretário de Estado de Planejamento e Gestão, informamos que o saldo de R$ 2.510.067,47 decorrente de implementação do projeto é ínfimo, considerando as reduções de despesa nessas propostas. O secretário ressaltou que a reestruturação apresentada neste PLC, nesse projeto de lei complementar, implicará um incremento de estrutura quando analisado de forma isolada, mas no contexto geral de reforma administrativa, ainda são mantidos os ganhos de eficiência e economia gerados pelas reduções de cargos, gratificações e funções. No intuito de adequar a proposição à nota técnica legislativa, ao corrigir remissão e dispositivo legal e atender à demanda da Associação dos Procuradores do Estado de Minas Gerais, APEMINAS, ao alterar dispositivo da Lei Complementar nº 83, de 2005, ao qual dispõe sobre a estrutura orgânica da Advocacia Geral do Estado, apresentamos o substitutivo número 1 ao final deste projeto. Conclusão, ante o exposto, concluímos pela aprovação em segundo turno do projeto de lei complementar número 1019, na forma de substitutivo número 1, vencido em primeiro turno, a seguir redigido. Substitutivo número 1, altera a lei complementar número 83, de 28 de janeiro de 2005, que dispõe sobre a estrutura orgânica da Advocacia Geral do Estado e da outras providências, e a lei complementar número 81, de 10 de agosto de 2004, que institui as carreiras do Corpo de Atividade Jurídica do Poder Executivo e da outras providências. Esse é o relatório, senhor presidente. Então, nós vamos colocar em discussão o parecer. Não havendo quem se manifeste para discutir a matéria, nós vamos colocar em votação o parecer. Então, vamos colocar em votação o parecer, né, para o segundo turno da Lei Complementar número 10.019. Em votação, senhores deputados e deputadas que o aprovam, permaneçam como se encontram, aprovado. Projeto de Lei 459/2019, primeiro turno, dispõe sobre a isenção do pagamento de pedágio nas rodovias do Estado, nos termos que especifica e dá outras providências. O autor é o deputado Marquinho Lemos, o relator é o deputado Dorgal Andrada, com a palavra. Pergunto se ele tem condições de ler seu parecer. Suspendemos por alguns minutos para entendimento. A mesma praça de pedágio ficaria vedado, conforme veiculado na emenda número 1, e de restringir a aplicabilidade da lei apenas aos contratos de concessão firmados após a data de publicação da lei, conforme emenda número 2. Sala das Comissões, 6 de novembro de 2019. Em votação, requerimento. Senhores deputados, que o aprovam, permaneça como se encontra, aprovado.
Projeto de lei número 876/2019, primeiro turno, altera a lei número 6.310, de 8 de maio de 1974, que autoriza o Poder Executivo a constituir e organizar empresa pública para o desenvolvimento e execução de pesquisa no setor da agropecuária. O autor é o governador Romeu Zema Neto, o relator é o deputado Virgílio Guimarães. Pergunto se está em condições de ler o seu parecer. Pois não, senhor presidente. Com a palavra, deputado Virgílio Guimarães. O parecer já está pronto. Relatório de autoria do governador do Estado, encaminhado à Casa, por meio da mensagem número 25/19, o projeto de lei epígrafe altera a lei 6.310, de 8 de maio de 1974, que autoriza o Poder Executivo a constituir e organizar empresa pública para o desenvolvimento e execução de pesquisa do setor de agropecuária. Preliminarmente, a matéria foi apreciada pela Comissão de Constituição e Justiça, que concluiu por sua juridicidade, constitucionalidade e legalidade. Em análise de mérito, a Comissão de Administração Pública opinou pela aprovação da matéria na forma original. Vem agora o projeto dessa comissão para dela receber parecer nos termos do artigo 188, combinado com o artigo 102 do Regimento Interno. Fundamentação. O projeto de lei em análise pretende adaptar o texto da Lei 6.310, de 1974, às diretrizes da Lei Federal número 13.303, de 30 de junho de 2016, que dispõe sobre o estatuto jurídico da empresa jurídica de sociedade de economia mista, de suas subsidiárias, no âmbito da União, dos Estados, do Distrito Federal e dos municípios. A proposição em análise retira a vinculação de Pamig às diretrizes operacionais da Embrapa e incorpora a finalidade da empresa na formação e capacitação de profissionais na sua área de competência, bem como a atuação relacionada à agroindústria, matéria não discriminada na legislação vigente. Além disso, a proposição pretende incluir no rol de competências da IPAMIG a inovação tecnológica, assim como retirar da empresa a exclusividade de atuação em sua área de competência. O projeto também especifica as receitas operacionais que constituem recursos da IPAMIG, que tais receitas, decorrendo da comercialização de bens e serviços, entre outras, que guardem correlação com seu objeto social. Em seguida, a proposição modifica a composição dos critérios de escolha dos membros do Conselho de Administração e Diretoria Executiva da empresa. Por fim, a proposta revoga dispositivo de lei vigente relativo ao capital social da IPAMIG, a concessão de isenção de impostos estaduais à empresa, a autorização para concessão de garantia pelo Executivo em operações de crédito por ela realizada e vinculação de políticas administrativas da IPAMIG, aquelas desenvolvidas pela Embrapa, e a possibilidade de cessão da empresa sem ônus para o Estado de servidores de administração direta e autarquias. Em seu exame preliminar, a Comissão de Constituição e Justiça não identificou empecilho quanto à competência e iniciativa do Poder Executivo para legislar sobre a matéria. Mencionou ainda, em seu parecer, que a receita operacional bruta da IPAMIG nos últimos exercícios foi inferior a R$ 900 milhões, razão pela qual não se aplicam a ela determinadas disposições da Lei Federal número 13.303, de 2016. Dessa forma, concluiu pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto na forma original. Em análise de mérito, a Comissão de Administração Pública opinou pela aprovação da matéria, também na forma apresentada, considerando que a adaptação à lei estadual, as suas diretrizes trazidas pela Lei Federal 13.303/16, além de obrigatório sobre o ponto de vista jurídico, afigura-se também como desejável para fins de aperfeiçoamento e funcionamento da empresa de pesquisas agropecuárias EPAMIG. A referida comissão entende ainda que o projeto de lei viabiliza uma atuação mais eficiente por parte da empresa estatal, valor que deve ser perseguido pela administração pública. Quanto aos aspectos orçamentários e financeiros que cabem a essa comissão analisar, entende-se que as modificações promovidas pela proposição do texto da Lei 6.310/74 não geram despesa adicional para o erário, uma vez que as contribuições formalmente apresentadas pela atualização legislativa
quais sejam formação e capacitação de profissionais, atuação na agroindústria e inovação tecnológica já fazem parte do escopo de trabalho do EPAMIG, como se denota na análise de seu orçamento vigente. Em suma, não se lhes vislumbram óbices de natureza orçamentária e financeira ao prosseguimento do projeto, de modo que ele merece prosperar nessa casa. No entanto, com vista a aprimorar a sua redação, apresentando o substitutivo número 1, que promove as seguintes alterações: exclui a revogação do artigo 9 da Lei 6.310/74, além de setuar o imposto sobre operações relativas à circulação de mercadorias e prestações de serviços de transporte interestadual intermunicipal, ICMS, de isenção no EPAMIG, exclui a revogação do parágrafo 1º do artigo 12 da Lei 6.310/74, o qual permite a cessão de servidores à empresa sem ônus para o Estado, mediante requisição fundamentada de seu presidente. Acrescenta os recursos constitucionais de ciência e tecnologia como recurso do EPAMIG, dispõe que sua pesquisa deverá estar vinculada aos interesses do Estado de Minas Gerais. Conclusão. Diante do exposto, opinamos pela aprovação do projeto de lei 876/19, em primeiro turno, na forma de substitutivo número 1, a seguir redigido. Substitutivo número 1, altera a lei 6.310, de 8 de maio de 1974, que autoriza o Poder Executivo a constituir e organizar a empresa pública para o desenvolvimento e execução de pesquisas no setor da agropecuária. A Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais decreta, artigo 1º, o artigo 1º da Lei 6.310, de 8 de maio de 1974, passa a vigorar com a seguinte redação. Artigo 1º, fica o Poder Executivo autorizado a constituir e organizar, observada a legislação própria, uma empresa pública sob denominação de Empresa de Pesquisa Agropecuária de Minas Gerais, EPAMIG, vinculada à Secretaria de Estado da Agricultura, Pecuária e Abastecimento. Artigo 2º, parágrafo único do artigo 2º da Lei 6.310, de 1974, passa a vigorar com a seguinte redação. Artigo 2º, parágrafo único, a EPAMIG terá por finalidade pesquisar, apresentar soluções, inovações tecnológicas, formar e capacitar profissionais para o desenvolvimento sustentável da agricultura e da agroindústria, havendo suas pesquisas estar vinculadas aos interesses do Estado. Artigo 3º, inciso 1º do caput do artigo 5º da Lei 6.310, de 1974, passa a vigorar com a seguinte redação. Artigo 5º, 1. Promover, estimular, supervisionar e executar atividades de pesquisa, experimentação e inovação tecnológica com o objetivo de produzir e difundir conhecimentos capazes de viabilizar a execução do Plano de Desenvolvimento Agropecuário do Estado, observado e disposto no artigo 1º. Artigo 4º. Receitas operacionais decorrentes da comercialização de bens e serviços, entre outros, que guardem correlação com seu objeto social. 11. Recursos constitucionais destinados à ciência e tecnologia. Parágrafo único, os recursos dispostos no artigo 11 desse artigo terão um mínimo de 10%. Artigo 5º, o artigo 8º da Lei 6.310/74 passa a vigorar com a seguinte redação. Artigo 8º, administração do EPAMIG, nos termos desta lei, far-se-á pelo Conselho de Administração, cujos membros serão nomeados pelo Governador do Estado e pela Diretoria Executiva, eleita pelo Conselho o dia de administração. Artigo 6º, artigo 9º da Lei 6.310/1974, passa a vigorar com a seguinte redação. Artigo 9º, a empresa isenta de impostos estaduais, com a exceção do imposto sobre operações relativas à circulação de mercadoria, prestação de serviços de transporte interestadual, intermunicipal de comunicação e ICMS. Artigo 7º. Ficam revogados os artigos 6º, 10º, 14º da Lei 6.310/1974. Artigo 8º. Essa lei entra em vigor na data de sua publicação. Senhores deputados, apenas à guisa de uma rápida explicação, acrescentei aqui
a questão do valor da vinculação ainda existente da Constituição Estadual para a Ciência e Tecnologia, mas houve uma discussão, uma vez que há já uma PEC em tramitação que vai trazer o mesmo dispositivo. Daí colocamos em separado, inclusive na forma de um parágrafo, para facilitar, caso essa tramitação já esteja avançada ou concluída, seria facilmente destacada e retirada daqui. Portanto, é um acréscimo que já tinha sido discutido, provavelmente, pela comissão da PEC também, que eu já havia discutido tanto com a IPAMIG quanto com a pesquisa da Ciência e Tecnologia, estão de acordo com esse percentual, porém, ele poderá ser dispensável. E a outra alteração que acrescentei é manter a possibilidade de haver cessão de pessoal. Isso o governo fará se o quiser, não é obrigatório, uma vez até porque havia o desejo de retirar do projeto que vamos discutir na sequência, entre as emendas que vou apresentar, não hoje, hoje apresentaria apenas para conhecimento, para não atrasar a tramitação do projeto, a proibição de cessão de pessoal com recurso, pagamento de pessoal, com recurso do Fundo da Pobreza, chamado Fundo de Retificação da Miséria. Mas houve um pedido também por parte da Secretaria de Fazenda que não mexesse isso, mas me pareceu coerente, já que precisamos de usar esse recurso para pegar a IPAMIG e, ao mesmo tempo, proibir a cessão de pessoal, eu não faria. Então, eu fiz uma... Não tem vinculação formal alguma, apenas uma formulação da convicção desse parlamentar. Eu vou abdicar. Eu tinha 8 emendas, uma delas proibindo a aplicação dos recursos do Fundo de Retificação da Miséria em pagamento de pessoal, a pedido da Secretaria de Fazenda. Não farei a 8ª emenda, mas, ao mesmo tempo, acrescentei essa, que me parece coerente. Já que é utilizado o recurso, sobretudo, para pagar a IPAMIG, aí eu permito tirar da pobreza, mas veto a cessão de funcionários que já estão no governo. O governo cederá, se quiser, não estou brigando, mas também não vou proibir. Não vou proibir, até por uma questão de coerência, e vejo aqui que facilmente todos entenderão, e eu já vou depois apresentar minhas emendas. Essa não está inclusa, que era uma emenda a mais que eu iria colocar no projeto 1014, que seria vetando a utilização de qualquer tipo de recurso do FEM para aquilo que não fosse as suas aplicações finalísticas. Portanto, fica uma explicação, não há vinculação de um projeto com o outro, mas uma vinculação de convicção desse parlamentar. Apenas isso. Após a explicação do deputado Virgílio Guimarães, nós colocamos, então, em discussão o parecer. Para discutir, senhor presidente? Para discutir, deputada Laura Serrano. Uma dúvida, Virgílio. Você pode me explicar novamente a primeira alteração? A primeira alteração é o seguinte. A EPAMIG também é de pesquisa. E os recursos que a Constituição Mineira vincula à pesquisa, elas são utilizadas pela empresa de pesquisa do Estado, FAPEMIG. Há um pleito do outro instituto de pesquisa, que é a IPAMIG, que uma parte fosse para a IPAMIG. Uma parte. Eu estive na IPAMIG, estive com a Ciência e Tecnologia, a FAPEMIG, com o pessoal da secretaria que responde por isso. Não há nenhuma dúvida. A dúvida é que há uma PEC, parece que está tramitando aqui. A origem deve ter sido a mesma, porque há um pleito de um órgão e a concordância do outro. Eu já havia me comprometido a acolher nesse parecer, mas coloquei de uma maneira fácil de ser retirado, para não ficar fazendo leis, como costuma a nobre deputada Laura Serrano sempre tem insistido. Não precisa ficar fazendo lei inútil, só para ficar consagrado que eu apoiei a IPAMIG. Se tiver uma PEC, não tem dificuldade nenhuma, deputado Guilherme, retirar em plenário, fazer um destaque, haver um veto, eu apoiaria o veto.
Agora, está consignado aí também, como não foi votado ainda. Você vai deixar pronto. Está posto aqui. Está posto aqui. Passou ontem. Então, mas não está pronto ainda, então minha parte está feita aqui. Está consignado. Depois, se tiver aprovado, o deputado Guilherme da Cunha. Aí, continua fosse em discussão. Inútil. Eu não teria dificuldade nenhuma, mas eu achei por bem colocar. Com a palavra, a deputada Laura Serrano. Obrigada, deputado Virgílio, compreendido. Continua em discussão. Não havendo quem queira discutir, nós vamos colocar em votação o parecer do deputado Virgílio Guimarães no que tange ao projeto de lei número, o parecer, né, do projeto de lei número 876/2019. Então, em votação, o parecer. Senhores deputados e deputadas, que eu aprovo, permaneça como se encontra. Aprovado o parecer. Eu pergunto à deputada Laura Serrano se quer que suspende por alguns minutos para entrar em entendimento. Pois não. Então, estão suspensos o trabalho por alguns minutos. Suspenso por alguns minutos, aguardando essas correções necessárias. Do Estado de Minas Gerais, de outras providências. O autor, o governador Romeu Zema Neto, a relatora, a deputada Laura Serrano. Eu pergunto se está em condições de ler seu parecer. Com a palavra, deputada Laura Serrano. Sim, obrigada, senhor presidente. Parecer para o primeiro turno do projeto de lei número 1014 de 2019 na Comissão de Fiscalização Financeira e Orçamentária. De autoria do governador do Estado, o projeto de lei em epígrafe altera a lei número 6.763, de 26 de dezembro de 75, que consolida a legislação tributária do Estado de Minas Gerais e dá outras providências. Preliminarmente, a Comissão de Constituição e Justiça concluiu pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade da matéria na forma apresentada. Em seguida, foi a proposição distribuída à Comissão de Administração Pública, que opinou por sua aprovação também na forma original. O projeto foi, então, encaminhado à Comissão de Defesa do Consumidor e do Contribuinte, que opinou por sua rejeição. Vem agora o projeto a esta comissão para dela receber parecer nos termos do artigo 188, combinado com o artigo 102, inciso 7, alínea C e D do regimento interno. O objetivo da proposição em exame é promover alterações em disposições da legislação tributária referentes à alíquota do imposto sobre operações relativas à circulação de mercadorias e sobre prestação de serviços de transporte interestadual e intermunicipal e de comunicação, ICMS, relativa à prestação de serviços de comunicação, ao adicional de 2% na alíquota do ICMS destinado ao Fundo de Combate à Pobreza, a procedimentos administrativos tributários e ao processo de escolha dos conselheiros do Conselho de Contribuintes do Estado. Com relação à alíquota sobre a prestação de serviço de comunicação, a mensagem do governador que encaminha a matéria esclarece que a finalidade é alinhar a tributação do setor de comunicação com a que tem sido praticada em outros estados. Assim, o texto em vigor da alínea J do inciso 1 do caput do artigo 12 da Lei nº 6.763/75 prevê a alíquota de 27% na prestação de serviço de comunicação no período de 1º de janeiro de 2016 a 31 de dezembro de 2019. Conforme o mesmo dispositivo, a partir de 1º de janeiro de 2020, a alíquota diminuiria para 25%. O que se pretende com o projeto é postergar para 1º de janeiro de 2026 a redução para 25% da alíquota sobre o setor de comunicação. Também quanto ao ICMS, outra mudança proposta é no artigo 12A da Lei 6.763/75, para adiar de 31 de dezembro de 2019 para 31 de dezembro de 2025 o fim do adicional de 2 pontos percentuais na alíquota prevista para a operação interna que tenha como destinatário consumidor final, contribuinte ou não do imposto, com as seguintes mercadorias: cerveja sem álcool e bebidas alcoólicas, exceto aguardentes de cana ou de melaço, cigarros, exceto os embalados em maço e produtos de tabacaria, armas, refrigerantes, bebidas isotônicas e bebidas energéticas, rações tipo PET, perfumes, águas de colônia, cosméticos e produtos de toucador, exceto shampoos, preparados antissolares e sabões de toucador de uso pessoal, alimentos para atletas, telefones celulares e smartphones, câmeras fotográficas ou de filmagem e suas partes ou acessórios, equipamentos para pesca esportiva, exceto os de segurança, equipamentos de som ou de vídeo para uso automotivo, inclusive alto-falantes, amplificadores e transformadores.
Esse adicional está previsto no parágrafo 1º do artigo 82 do Ato das Disposições Constitucionais Transitórias, ADCT, da Constituição da República, com o objetivo de financiar o Fundo de Erradicação da Miséria, o FEM, criado pela Lei Estadual número 19.990, de 29 de dezembro de 2011, em atendimento às determinações do CAPT, do referido artigo 82 do ADCT. O projeto pretende também acrescentar ao artigo 168-A, a Lei 6.763, de 75, na seção que trata da tramitação do processo tributário administrativo relativo ao crédito tributário de natureza contenciosa. O artigo a ser acrescentado estabelece que, na hipótese de apresentação de impugnação ao Conselho de Contribuintes por um sujeito passivo e de concessão de parcelamento do mesmo crédito tributário a outro sujeito passivo, a tramitação e julgamento do PTA ficam suspensos enquanto estiver vigente parcelamento. O parágrafo único desse artigo prevê que, efetuada a quitação integral do crédito tributário, cessará a suspensão e o processo será arquivado. Ainda na mesma sessão, a proposição prevê a inclusão do artigo 181 da Lei 6.763, 75, o qual elenca os atos irrecorríveis na esfera administrativa. Dessa forma, passa a ser irrecorrível a decisão de julgar o pedido de retificação. Por fim, propõe-se o acréscimo do parágrafo ao artigo 187 da Lei 6.763, 75, que trata da nomeação dos membros do Conselho de Contribuintes. O parágrafo 3º a ser incluído estabelece que, para a elaboração da lista dos candidatos e membros representantes da Fazenda Pública Estadual, serão considerados, além do nome daquele que esteja exercendo a presidência do Conselho, o nome dos conselheiros em exercício no mandato corrente. A Comissão de Constituição e Justiça não encontrou óbices de natureza constitucional ou legal à tramitação da matéria. Considerou que ela atende ao disposto no parágrafo 1º do artigo 152, combinado com o artigo 53 da Constituição Estadual, tendo em vista que observou o prazo máximo para apresentação do projeto de lei que cria ou majore tributos estaduais em cada sessão legislativa. Como as alterações relativas ao ICMS postergam o fim da vigência de alíquotas majoradas, a comissão entendeu que indiretamente majora um tributo, razão pela qual não poderiam ser apresentadas no período de 90 dias que antecede ao término da sessão legislativa, nos termos do mencionado dispositivo. Com relação às demais alterações propostas, a referida comissão entendeu que a inclusão do artigo 168-A harmoniza o dispositivo do Código Tributário Nacional, CTN, com as previsões processuais administrativas da Lei Mineira. A inclusão de inciso no artigo 181 vem ao encontro de alterações recentes na legislação tributária, além de trazer segurança jurídica para as decisões que julgarem os pedidos de retificação. E o acréscimo do parágrafo 3º do artigo 187 contribui para o princípio da eficiência administrativa, pois possibilita a indicação daqueles funcionários do fisco que já se encontram em atividade como conselheiros. Por sua vez, a Comissão de Administração Pública ressaltou a importância da preservação das fontes de arrecadação diante da difícil situação fiscal do Estado, que traz consequências para a prestação de serviços públicos e a remuneração de servidores e sérios impactos nas contas municipais. Para a comissão, postergar o fim de alíquotas majoradas do ICMS pode criar condições mais favoráveis para a execução das atividades estatais e contribuir para a recuperação econômica do Estado. No que tange às demais alterações propostas, considerou que trazem mais segurança jurídica e eficiência em consonância com os princípios que norteiam a atividade administrativa, notadamente os da legalidade e da eficiência. Já a Comissão de Defesa do Consumidor e do Contribuinte entendeu que a prorrogação das alíquotas majoradas do ICMS frustra a expectativa dos setores e por um prazo longo de 6 anos. Considera que a medida prejudica as empresas num momento ainda delicado da economia mineira e pode se colocar como obstáculo ao seu crescimento, com a possibilidade de gerar consequências em relação aos contribuintes do Estado. A comissão acredita, por outro lado, que a diminuição do imposto gera estímulos para a produção que leva um impacto positivo sobre a arrecadação tributária. Com relação ao Fundo de Combate à Pobreza, a comissão que nos antecedeu critica a aplicação dos seus recursos, uma vez que não estariam sendo efetivamente utilizados para custear programas e ações sociais da erradicação da pobreza. Em relação às demais exposições da proposição, a comissão considerou mais conveniente que tramitasse um projeto específico. Cabe-nos agora avaliar o projeto em exame sob o ponto de vista das finanças públicas. De fato, conforme salientou a Comissão de Administração Pública, a situação fiscal do Estado é grave. Segundo o relatório contábil 2018, o último exercício encerrou-se com um déficit orçamentário em torno de 11,23 bilhões de reais. O saldo de restos a pagar alcançaram 28,25 bilhões de reais aproximadamente. A despesa com pessoal correspondeu a 76,48% da receita corrente líquida, muito superior ao limite máximo estabelecido pela Lei de Responsabilidade Fiscal, que é de 60%.
Para esse ano e para o próximo, as previsões também não são animadoras. O orçamento fiscal do Estado, aprovado para 2019, previa um déficit orçamentário em torno de 11,44 bilhões de reais. Já a Lei de Diretrizes Orçamentárias para 2020 projetou resultado nominal negativo de cerca de 11,42 bilhões de reais. Tendo em vista a situação acima descrita, mesmo considerando válidas as preocupações da Comissão de Defesa do Consumidor e do Contribuinte, entendemos que o Estado não pode abrir mão, neste momento, de parte da arrecadação do setor de comunicação. Em 2018, segundo o relatório mensal de arrecadação, armazém de informações da Secretaria de Estado da Fazenda, disponível na página do órgão na internet, a arrecadação sobre o setor de comunicação atingiu um montante de aproximadamente 2,9 bilhões de reais, o que representou cerca de 6% da receita de ICMS no ano. Tampouco pode o Estado renunciar à arrecadação do adicional destinado ao Fundo de Erradicação da Miséria, que em 2018 alcançou 595 milhões de reais aproximadamente, de acordo com dados do mesmo relatório. Cabe salientar que o impacto anual das medidas propostas é de 850 milhões de reais, conforme estimativa do Poder Executivo, e já está considerado nas negociações do regime de recuperação fiscal com o Tesouro Nacional. Mesmo reconhecendo a importância da redução da carga tributária, no cenário atual de grave crise financeira, seria uma irresponsabilidade do gestor público renunciar à receita. É importante colocar as contas do Estado em dia para possibilitar a redução de tributos. No tocante às medidas relativas ao contencioso administrativo fiscal, acompanhamos o entendimento das Comissões de Constituição e Justiça e de Administração Pública. Consideramos que as modificações estão em harmonia com a legislação tributária vigente e contribuem para a boa relação entre o fisco e os contribuintes, ao favorecerem a segurança jurídica e a eficiência administrativa. Além disso, não implicam criação de despesas ao erário. Conclusão. Pelo exposto, opinamos pela aprovação do projeto de lei número 1014 de 2019, no primeiro turno, na forma apresentada. Esse é o parecer. Sobre a mesa, há uma proposta de emenda número 1 ao PL 1014, do deputado Gil Pereira, tem o seguinte texto. Acrescente-se onde convier o seguinte artigo. O artigo 8º, traço C, da Lei 6.763, de 26 de dezembro de 1975, certamente aqui é inciso C, passa a vigorar com a seguinte redação. Artigo 8º, C, ficam isentos do imposto. Primeiro, isentos do imposto. A energia elétrica fornecida pela distribuidora à unidade consumidora na qualidade correspondente à energia elétrica injetada na rede de distribuição, somado aos créditos de energia ativa originados no mesmo mês ou em meses anteriores na própria unidade consumidora ou em outra unidade de mesma titularidade, desde que o responsável pela unidade tenha aderido ao sistema de compensação de energia elétrica. Inciso 2, esse aqui é certamente é o artigo 8º, né? 1, depois, inciso 2, o fornecimento de equipamentos, peças, partes e componentes utilizados para microgeração e mini geração distribuída de energia elétrica por meio de cogeração qualificada ou de uso de fontes renováveis de energia. Parágrafo 1º, poderão aderir ao sistema de compensação de energia elétrica de que trata o caput os consumidores responsáveis pela unidade consumidora da microgeração ou mini geração distribuída de energia elétrica por meio de cogeração qualificada ou de uso de fontes renováveis de energia que se enquadrem em uma das seguintes categorias. 1. Inciso 1. Unidade consumidora com microgeração ou mini geração distribuída de energia elétrica. Inciso 2. Unidade consumidora integrante de empreendimento de múltiplas unidades consumidoras. Inciso 3. Unidade consumidora caracterizada como de geração compartilhada.
Inciso 4, unidade consumidora caracterizada como de autoconsumo remoto. Parágrafo 2º, para fins do dispositivo neste artigo, entende-se por, dois pontos, inciso 1, microgeração distribuída à central geradora de energia elétrica com potência instalada menor ou igual a 75 kW, que realize cogeração qualificada ou use fontes renováveis de energia conectada na rede de distribuição por meio de instalação de unidades consumidoras. Inciso 2, mini geração distribuída à central geradora da energia elétrica com potência instalada superior a 75 kW e menor ou igual a 5 MW, que realize cogeração qualificada ou use fontes renováveis de energia conectada na rede de distribuição por meio de instalações de unidades consumidoras. Sala das reuniões das comissões, 3 de outubro de 2019. Nós vamos primeiro passar a deputada Laura Serrana para que ela faça uma avaliação dessas emenda, que é bastante termo técnico, né, que talvez mereça um pouco de explicação para nós aqui, né, e o deputado Gil Pereira está aí, se quiser fazer alguma explicação, exposição, traduzir todo esse lado técnico aí, né, que isso aí está parecendo grego para mim. Então, presidente, vamos lá. Na verdade, sintetizando, sintetizando, na verdade está estendendo o que já hoje acontece na energia fotovoltaica, né, para as outras energias renováveis. É o mesmo texto que foi aprovado para energia solar fotovoltaica. Agora é o mesmo texto para biomassa, eólica e biogás, dando o mesmo tratamento que deu para solar, que hoje nós já temos aí mais de 2 bilhões em investimento em Minas Gerais e vamos ter mais de 2 bilhões até o ano que vem. Então, é só porque hoje existe... Criar isonomia, né? Isonomia. É. Hoje não existe nenhuma, como não existe a fotovoltaica, nenhuma biogás de até 5 mega, não existe nenhuma eólica até 5 mega e não existe nenhuma biomassa de até 5 mega. Então, é para começar também energias renováveis... equiparação a todas as fontes em síntese, renováveis. Em síntese, já existe a voltaica, né? Você está equiparando e fomentando, no aspecto da lei, é fomentar a iniciativa, né, de tornar isonômico com a voltaica. Né? Isso. É porque, pelo que eu não pude ler o texto, entendeu? Uhum. Mas eu tenho a impressão que, no que se refere ao impacto na arrecadação atual de ICMS, deve ser muito pequeno, porque essas plantas de tamanho menor devem ser muito poucas. É zero? Não existe. Não existe nenhuma. Não tem nenhuma eólica, nenhuma biomassa, então, nem nova, nem biogás. Pelo que eu entendi, igual não tinha pela leitura... praticamente não existe, são muito poucas. Eu vi há pouco tempo algumas demonstrações sobre mini eólicas. Não sei, Vossa Excelência deve conhecer, aquela que tem modelos até para áreas urbanas, etc. Mas eu nunca vi em funcionamento. Isso aqui, pelo menos no Brasil ou em Belo Horizonte, em Minas Gerais. Não existe. Então, justamente nós queremos acrescentar, igual foi vitorioso e está sendo vitorioso a energia solar fotovoltaica, para que possa também a biomassa, biogás e eólica iniciar esse processo de tecnologia nova aqui no nosso estado. Receita não atinge nada, zero. Eu não tive a oportunidade de fazer uma leitura da... que normalmente, assim, aqui na comissão, eu tenho... As pessoas que são da comissão sabem, é muito difícil votar alguma coisa sem estudar. É muito difícil. Assim, são coisas muito simples. Pela explicação, eu entendi. Eu estou assim, um pouco embaraçado, porque aqui estão os meus colegas, sabem. Eu tenho uma preocupação enorme com isso. Eu mesmo vou
um pedido de vista por causa da emenda, eu não vou fazer, porque teria que pedir vista sobre tudo. Então, eu estou vivendo uma certa dificuldade. Mas eu passo minha dificuldade para a relatora. Eu quero dar tranquilidade para vocês. Três coisas. Primeiro, foi estudado, né, pela Secretaria da Fazenda, né, e também a Secretaria do Planejamento. Aqui na casa, de acordo, está lá de acordo com a Secretaria de Planejamento e Fazenda, aqui na casa, né, passou também pelo estudo o Júlio BD, né, que nos ajudou, e que foi feito também da vez passada, está igualzinho a solar fotovoltaica. E, né, o impacto na arrecadação é zero. Então, só passando para essas novas tecnologias o mesmo que tem a energia solar fotovoltaica, que não existe hoje em Minas Gerais nem biomassa, volto a repetir, nem eólica, nem biogás. Eu acho que nós vamos aguardar a leitura da relatora das emendas e já está pronto. Então, nós vamos colocar em votação primeiro o parecer. Mas nem discussão foi colocada, presidente. Vai discutir. Está em discussão. Então, ainda, vamos em discussão o parecer. Isso, o parecer. Até porque eu tenho várias emendas também. Então, com a palavra, a deputada Laura Serrano. Essa relatora se manifesta favorável à proposta de emenda e, só para esclarecer alguns pontos e declarar, né, essa questão, o que está sendo estabelecido é uma adequação que compara energias renováveis, no caso, biomassa, biogás e energia eólica, ao tratamento que é dado à energia fotovoltaica nas plantas que têm até 5 megawatts. Ou seja, são plantas que hoje ainda, nesses três, desses três tipos, biomassa, biogás e eólica, não existem ainda no Estado, mas que, com esse tratamento que vai ser comparável à da energia fotovoltaica, vão receber um incentivo nesse sentido. E o fato de não existirem plantas desse tipo ainda, desses três tipos que foram mencionados de energia não renováveis, fazem com que o impacto em termos de renúncia de receita seja um impacto nulo, porque, na verdade, não existe receita quanto a essas plantas. Então, em termos do que seria a análise dessa comissão de impacto para o erário, não há. Por isso, essa manifestação favorável à proposta de emenda. Eu quero alertar que nós estamos sendo solicitado para comparecer no plenário, porque tem muita matéria lá para votar e precisa de quórum. Então, nós vamos suspender, né, por tempo indeterminado para depois prosseguir. Nós temos necessidade de, ir para o plenário e depois voltar, porque a matéria é importante para ser aprovada. Né? Então, provavelmente aprovada, não posso dizer aprovado ou reprovado, mas nós temos que tratar da matéria posteriormente. Estão suspensos os trabalhos por tempo indeterminado. O relator. Já né? Deu. Agora, se alguém quer discutir, apenas para discutir, vamos continuar. Senhor presidente, rapidamente, uma observação. Aqui houve uma dúvida sobre a nossa comissão, sobre a competência dela, de um projeto que é fundamentalmente tributário. Aliás, exclusivamente tributário. Eu sei que eu não posso fazer, não tenho legitimácio para fazer uma emenda de alteração do regimento, mas é um absurdo nossa comissão de ter o nome de Comissão de Fiscalização Financeira e Orçamentária. É só para fiscalizar. Quando você abre o texto, está escrito lá a elaboração do orçamento, todas as leis orçamentárias, aqui. As tributárias, aqui. E nós temos o nome de Fiscalização. Porque deu uma confusão danada. A primeira comissão que recebe é de assuntos de administração pública, é outra coisa. Então, deixando de lado isso, até porque eu tenho certeza que no segundo turno nós vamos ter oportunidade de um jeito ou de outro, discutir, eu quero dizer, em primeiro lugar, que eu estou de acordo com a prorrogação desses dois dispositivos. Estou inteiramente de acordo. Apenas como registro, fiz aqui, aqui nos bastidores, o dispositivo constitucional sobre o qual incide o fundo, o FEM, Fundo de Erradicação da Miséria,
foi uma emenda proposta pelo então deputado pelo PMDB do Rio de Janeiro, Eduardo Cunha, e eu fui o relator. Eu relatei o Fundo da Pobreza, a criação desse esse dispositivo, eu tenho a impressão que é o artigo 82, se não me engano. E aqui, em Minas Gerais, o relator da o autor do projeto foi o então governador Fernando Pimentel, e o relator foi o deputado Quintão, que é o nosso André Quintão, que é o líder de nossa bancada. Mas, mesmo sendo favorável, eu gostaria de anunciar aqui, deputado Guilherme, que eu preparei um conjunto de emendas que vou só enunciar a esse projeto. A primeira, já apresentei, foi elaborada em conjunto com o deputado Oswaldo Lopes, que nós retiramos da lista de produtos supérfluos a alimentação básica de pets, alimentação básica, com ou só medicamentos. Então, o alimento de luxo, não, é como a cesta básica para o humano, tem o básico de pets. Esse nós estamos retirando, e para não desfalcar o fundo, nós estamos substituindo, na proposta que fiz, que vou apresentar junto com o deputado Oswaldo Lopes, como bens supérfluos os veículos automotores de 4 rodas acima de R$400 mil, de 2 rodas acima de R$100 mil. Esses teriam o adicional de 2% em seu respectivo ICMS. Essa é a primeira emenda. A segunda emenda que faço também não tem, acolhendo um dispositivo que eu aqui já, em reuniões anteriores, já disse que me parecia desnecessário, mas o governo enviou o dispositivo mandando corrigir em 10% as concessões, digamos assim, não vou chamar de ilegais, que é uma palavra muito dura, mas era que não observaram em tótum os dispositivos da legislação para que fossem punidos. Não, o governo não falando nada a respeito disso, mas dando só uma coisa genérica, eu tive o cuidado de acrescentar aquilo que a lei determina. Eu estou acrescentando 10% para o próximo ano, prorrogável a gosto do governo, pode prorrogar ou não, 10% para o ano que vem, só para o ano que vem. E, no que se refere ao ICMS, já atribuo ao governo, ao governador, a faculdade de não aplicar esse adicional, se achar assim por bem. Sublinho, no que se refere ao ICMS, a minha emenda abrange a totalidade dos RETs. Os RETs, portanto, sejam eles ICMS ou não. Agora, acho que eu tenho vamos regulamentar um pouco melhor. Estou mandando uma pequena emenda a respeito do FEM. A minha intenção inicial era retirar tudo aquilo que não fosse para rubricas finalísticas, mas, sabendo as dificuldades, optei por não, mas estou colocando, deputado Guilherme, e, sobretudo, nobre relatora, chamo a atenção disso. Essa, eu diria que é a minha emenda PET. PET no sentido do inglês. PET é querida. É xodó, né? Xodó é a emenda. Ela obriga o governo a enviar o plano de aplicação do FEM. O plano. Aqui para casa. Nós deveríamos aprová-la. E estou acrescentando, deputada Laura, que 25% das metas de aplicação do FEM deverão obedecer os mesmos critérios que a nossa Constituição atribui às chamadas emendas individuais impositivas. Então, o FEM ele teria que ter um plano de aplicação enviado para casa e com uma parte compulsória, de aplicação compulsória. Essa, usando o termo
né, nem sei se todos conhecem, PET vem de petit, vem de pequeno, né? E em inglês, tal como nas outras línguas, significa pequeno e querido ao mesmo tempo. Então, a minha emenda PET é essa. Estou atribuindo também a parcela da prorrogação das telecomunicações do Estado, dos 2%, 25% vão para os municípios, 1,5% dessa prorrogação vai para o Estado. Estou atribuindo essa parcela também ao FEM, fortalecendo o Fundo de Erradicação da Pobreza. Essa emenda também já está pronta, poderia ter apresentado. Tem uma outra que não está pronta ainda, tenho conversado com diversos especialistas, é uma emenda que se refere a um dispositivo que está sendo discutido no mundo inteiro, vários seminários internacionais tributários, que é a questão dos aplicativos de comunicação instantânea que substituem as telecomunicações. Isso ainda significa uma sangria para a tributação sobre as telecomunicações. Eu sei que... Eu inclusive, estava bastante avançado nesse trabalho, inclusive... Tem tributaristas aqui em Minas Gerais, já participaram de 2 seminários internacionais sobre o tema. Eu acho que Minas deve entrar nisso. Houve aquela implantação desastrada, se não me engano, no Líbano. Provocou passeata, quebra-quebra, porque puseram ele em cima do usuário, do WhatsApp, do Instagram, do Facebook. Eu estou tendo cuidado de atribuir isso ao aplicativo, portanto, não tem nenhum nacional. É um tributo que vai recair inteiramente. Eu estou sugerindo um imposto ad valorem, mas ad rem, estou atribuindo um real apenas por comunicador, por cada aplicativo de cada aparelho, aplicado exclusivamente naqueles que têm mais de 1 milhão de usuários em Minas Gerais e podendo ser calculado por estimativa, né, e por substituição tributária recolhido pelas operadoras. Portanto, é uma coisa bastante experimental. Esse não está pronto, não tem como apresentá-lo hoje, mas as ideias básicas são essas. Enfim, isso está sendo discutido no mundo inteiro. Né? Eu não estou inovando, não. Já sei que o jeito que o Líbano fez foi uma confusão. Cobrar do usuário, maneira confusa, não é o que eu faço. Eu jogo para os aplicativos que têm ou publicidade ou cobrança. Porque a Constituição Federal ela isenta a comunicação não sem custo. Portanto, isso deve ser também levado a esse novo... Não é um novo tributo, que é o ICMS. Essa inovação da cobrança do ICMS. Os outros, as emendas estão prontas. E as ideias básicas estão postas, mas em 2 dias aí eu vou fazer, inclusive, muito como autorização para que o governo possa regulamentar. É uma fonte importante de evitar o vazamento. Eu chamo a atenção, sobretudo, dos ideólogos do Partido Novo. Esse é uma forma de evitar o vazamento. O vazamento que vem ocorrendo na tributação das telecomunicações. Vem sendo substituída por esses aplicativos de comunicação instantânea. É uma tributação importante. E uma outra... Foi uma ideia surgida apenas hoje, vejo aqui o deputado Gil Pereira, o checkmate que está sendo dado nos pequenos municípios do semiárido. Então, eu vou preparar também, eu sei que é uma discussão, mas vou apresentar ainda a casa que avalie uma espécie de um,
de um seguro preventivo para os pequenos municípios do semiárido, para que eles apliquem na geração, que é aquilo que se cobra. Ele tem que gerar recurso próprio, tem que gerar valor adicionado. Ele tem que usar uma parcela equivalente ao VAF para gerar VAF até 2026. Se isso não ocorrer, perde-se essa prerrogativa. E o restante poderá ou não ser prorrogado a partir dessa data. Basicamente, são as 6 emendas, portanto, que eu tenho intenção de apresentá-las. Sinteticamente, a questão do substituir alimento PET por veículos de luxo, colocar essa correção de 10%, facultando ao governo prorrogar ou não para 2021 em diante, ou eliminar para 2020 no que se refere ao ICMS. Ao ICMS. No que se refere a outros tributos, 2020, aplique-se os 10%. 1,5% de telecomunicações no FEM, a regulamentação do FEM com a obrigatoriedade de enviar para cá o plano de aplicação, o ICMS dos aplicativos de comunicação instantânea e a antecipação, digamos, da segurança dos pequenos municípios do semiárido que estão aí ameaçados. Não é o nosso tema aqui agora, mas seguramente nós temos que socorrer de alguma maneira. Não vou voltar ao assunto aqui, vejo aqui, deputados, que já dei minha explosão aqui algumas vezes, mas a nossa região não pode continuar assim. Não se trata do governo do Estado, que nos tratou de uma maneira absurda no que se refere a obras e a cultura, não outros segmentos do governo do Estado, mas agora vem essa ameaça que vem de lá. Só para encerrar, creio, deputado Gil Pereira, que vamos ter que aprovar com muita rapidez a emenda de Vossa Excelência, porque eu conferi e as PECs, não sei se serão aprovadas ou não, mas serão aprovadas ou não com muita rapidez, para produzir efeito já para 2020. Já para 2020. E entre elas está a proibição absoluta, sem exceção, de novos benefícios fiscais. Nós votamos o benefício fiscal hoje aqui, que me pareceu inteligente, adequado e acrescento agora, urgente, porque se passa essa PEC, ele cai. Continua em discussão o parecer. Esqueci de falar que votarei a favor. É? Eu fui, você não tinha terminado? Eu fui fazer discussão, falei das minhas emendas e não falei para esclarecer até quem está vindo. Mas você tem tantas ideias porque não apresentou, é porque já acertamos aqui nos bastidores que apresentarei essas emendas a partir de uma discussão que será feita com toda a comissão, com a equipe do governo, portanto, e independe da formalidade de tramitação, que nós somos favoráveis à aprovação tal como está. As minhas emendas aperfeiçoam e robustecem o objetivo colimado pelo governo. Substancia. Exatamente. E por isso votarei a favor e não pedirei, não farei obstrução nesse momento. Depois é evidentemente a questão da minha bancada, do meu bloco. Não é a minha ideia, eu aqui dependo de minha posição, sou favorável à votação imediata, até para que os efeitos se possam produzir o quanto antes. Continua a discussão. Não havendo quem se manifeste, nós vamos colocar em votação o parecer, salvo emendas. Então, a deputada e os senhores deputados, a senhora deputada e os senhores deputados que aprovam este parecer, permaneçam como se encontram, aprovado. Agora nós vamos colocar em votação a emenda do deputado Gil Pereira, né, relativa às energias renováveis. E, então, em votação a emenda número 1, é só, né, que fala sobre a energias renováveis. Então, nós vamos colocar em votação.
A deputada e os senhores, a senhora deputada e os senhores deputados que o aprovam, permaneçam como se encontra. Aprovada a emenda do deputado Gil Pereira. Portanto, vai ser dada nova redação ao parecer, né? E a seguir. Passa-se a terceira fase da ordem do dia, que compreende o recebimento, a discussão e a votação de proposições da comissão. Sobre a mesa, nós temos aqui uns requerimentos para fazer a leitura dos mesmos. Cadê os requerimentos? Passa a presidência do deputado Virgílio. Passa a presidência do deputado Virgílio. Eu vou passar a presidência ao deputado Virgílio. Obrigado, senhor presidente. Para fazer a vamos leitura. De imediato ao, à votação. Requerimento número 538619. Seria dito, senhor presidente da Comissão de Fiscalização Financeira e Orçamentária, o deputado que subscreve, requer a Vossa Excelência, nos termos do artigo 100, inciso 9, do artigo 233, inciso 12, do regimento interno, seja encaminhado ao secretário de Estado do Planejamento. Pedido de informação acerca do modelo administrativo que será adotado no Hospital Regional Antônio Dias, em Patos de Minas. Se os servidores serão os mesmos, se serão servidores públicos ou privados, e quais alterações e impactos atingirão aos atuais servidores do hospital requerente. Ainda informação de como será o contrato de gestão do referido hospital. Sala de Comissões, 29 de outubro de 2019, deputado Eli Tarquínio. Em votação, senhores deputados e deputadas que concordam, permaneçam em seus lugares. Aprovado. Requerimento 538819. Excelentíssimo senhor presidente, o deputado que subscreve, requer nos termos regimentais que seja encaminhado ao governador do Estado pedido de providências para enviar a esta casa mensagem referente ao projeto 1205-2019. Assegurando que, se o PL 1205-19 for aprovado por essa casa, o Executivo terá fluxo de caixa suficiente para colocar o salário dos servidores em dia, acabando com o parcelamento, e terá recurso suficiente para ganhar o 13º salário em uma única parcela, conforme o próprio governador vem salientando na mensagem, né? Via impressa. Imprensa, desculpe. Requer ainda seja encaminhado ao referido órgão o documento solicitado. Deputado Eli Tarquínio. Em votação, senhores deputados e deputadas que aprovam permanecem em seus lugares, aprovado. Requerimento 538519. Senhor presidente, os deputados que subscrevem, requer vossa excelência os termos regimentais, seja encaminhado ao secretário de Estado de Planejamento e Gestão, pedido de informação acerca do projeto de lei 1205-19, que antecipa os créditos de titularidade do Estado de Minas Gerais relacionados à CODEMIG, uma vez que o projeto requer autorização legislativa para venda de ativos até o ano 2032, sem, contudo, trazer qualquer relatório de impacto. Por ser fundamental a apresentação de tais dados para que o projeto seja votado na Comissão de Fiscalização Financeira e Orçamentária, requer seja informado qual o valor do Estado deixará de arrecadar até 2022, se o projeto for aprovado, qual o valor que o Estado receberá pela venda dos créditos até 2032, qual a projeção de valor ano a ano que o Estado teria direito de receber caso o projeto não fosse aprovado, de quanto o governo do Estado necessita para regularizar o pagamento de salários, pagar em dia o 13º. Todas essas informações se referem aos valores decorrentes de direitos econômicos que o Estado de Minas Gerais faz jus em relação às ações de emissão da CODEMIG, inclusive dividendos, juros sobre o capital próprio e qualquer outra distribuições devidas ao Estado de Minas Gerais. Sala de Comissões, 31 de outubro de 2019, deputado Eli Tarquínio. Eu gostaria de fazer um encaminhamento, né, com a palavra votação, e exatamente com isso, que está se criando uma OS em Patos de Minas
né, para administrar o hospital. Nós queremos conhecer o modelo nos seus detalhes. E também com relação a essa antecipação de receita, né, do produto da jazida de nióbio, como é que será isso, os seus detalhes. Nós precisamos projetar os números, etc., porque nós estamos, como disse o nosso deputado Virgílio, nós precisamos conhecer os números, ainda que seja projeção, para ver depois. Nós temos aqui os nossos consultores, que, diante dos dados, eles também vão fazer as referidas contas, né? Então, é o seguinte, essa comissão ela passa também, além do aspecto da legislação, vamos dizer, vigente com relação a tributos, com relação a tudo que se fala da economia, da finança, nós precisamos compatibilizar e passar por um processo de verificação para que amanhã as coisas aconteçam conforme. Porque na mensagem fala, né, em 12 anos, tem algumas, vamos dizer assim, na própria lei de responsabilidade fiscal, que fala que a jazida deveria, vale por 4 anos a exploração do produto da jazida, né? E que não pode ultrapassar 4 anos, que é o mandato, geralmente, do governador. Mas a nossa comissão, como sempre, a nossa Constituição, como sempre, ela é ambivalente e arranja dispositivos tanto para o sim quanto para o não. E aí aquilo é usado circunstancialmente devido à dificuldade do Estado, nós até podemos concordar, mas queremos um esclarecimento, né? Então, mas é por isso mesmo. Nós aqui passamos por um processo de verificação. A nossa consultoria, que é muito competente, que é vivida e tem experiência nesse campo. Foi por isso que nós elaboramos e pedimos o apoio dos senhores deputados da comissão, sem... Exatamente, aqui é parlamento. Parlamento, cada um tem uma opinião, e essa opinião é fundamentada conforme a convicção de cada deputado. Pois não, deputado, antes de devolver a palavra para Vossa Excelência poder fazer o encerramento, eu conduzi os últimos aspectos dessa reunião. Quero dizer que o projeto já está na nossa comissão e já está apto a receber as emendas. Quero adiantar que eu tenho emenda já preparada e já encaminharei para cá, não sei quem Vossa Excelência vai designar como relator. Basicamente, trata-se de uma emenda vinculante. É claro que eu não posso saber exatamente quanto vai ser ferido na operação, mas... Existem projeções, né? Existem projeções com base no que já ocorreu. Mas o mesmo... Tem duas, tem as variáveis relativas ao faturamento, que depende do volume de vendas, da cotação do nióbio e da taxa de câmbio, que isso afeta a receita a ser distribuída, e também qual operação que será feita. Evidentemente que ninguém vai fazer uma operação com 100% do... Não, tem deságio. Tem deságio e tem a parcela. Portanto, a emenda, que vou calcular com os dados já disponíveis, ela se refere à vinculação. Evidentemente, havendo sobra, o projeto remete à previdência do regime próprio de servidores do Estado. A tendência de eu apresentar seria vincular a liquidação dos débitos do Estado com o IPSENG, o que, porventura, exceder ao necessário para quitar os salários em atraso, seria, e o 13º para quitar os salários em atraso, seria destinados, nos termos da emenda que enviarei para cá, seria destinados a liquidar os atrasos com o IPSENG. Portanto, o horizonte temporal da autorização depende de fazer a projeção com os dados existentes. O governo pediu até 32, é natural, peça até 32. Mas pode ser 31, 30, 25,
depende do cálculo que for feito das necessidades para, para essa operação. Mas esse é, é algo que está em discussão ainda. E eu, claro que o relator designado vai... Eu não tenho nenhum problema em deixar ele muito à vontade para, se for utilizar, se achar que é o caso, de utilizar no todo ou em parte as ideias contidas nessa emenda, ele poderá flexibilizar mais ou menos, e eu tenho certeza que qualquer que seja o escolhido por Vossa Excelência vai fazer um bom trabalho. Os requerimentos estão aí também pedindo assim, esse compromisso, assim, é uma forma de, vamos dizer, superpor a mensagem, mas exigir algum documento que a coisa vai acontecer, no sentido de sanar os salários, né, colocar o 13º, e daí para frente o governo pagar sempre. O caput da emenda que vou apresentar, presidente, em vez de autorizar o governo a fazer autorização, o caput diz o seguinte: autoriza o governo a fazer captação de recursos para pagamento. Já está falando. Não, isso é a emenda. E o excedente você vai... Aí eu ponho nos parágrafos. A autorização para captar recurso para liquidar os débitos. E para isso, podendo utilizar os ativos. Na mensagem ele cita, né? Mas assim, a mensagem por si só fala. Mas a nossa comissão, ela tem que também pôr a mão na massa para dizer que ela também empenhou daquela mesma forma. Porque senão o parlamento sempre fica a reboque do executivo. O parlamento é cobrado do povo. E nem sempre, às vezes, o povo reconhece. Então, no texto também, nós expressamos a nossa vontade. Já devolvo, então, para Vossa Excelência, presidente. Mas antes, em votação o requerimento, senhora deputada, senhores deputados. São três requerimentos. Permaneceu aprovado. Tá. Permaneceu no lugar? Aprovado. E devolvo a presidência a Vossa Excelência, deputado. Indago aos senhores deputados se tem alguma matéria a ser apresentada. Não havendo, nós agradecemos a presença e convocamos para a próxima reunião de quarta-feira, né, da semana que vem, para darmos um prosseguimento a esses projetos que aqui estarão. Obrigado pela presença.